tarde, galera. Aqui com a Pop 100 na oficina. Essa moto eu postei um vídeo dela aí. Primeiro ela estava sem funcionar, era no carburador. Quando funcionou, ela apresentou um barulho aqui na parte do motor. E eu postei um vídeo aí, até perguntei para vocês o que poderia ser, né? Na verdade eu já sabia o que era, porém eu queria ver a opinião de vocês. Alguns comentaram que era corrente, outros que era pistão. E hoje nesse vídeo eu vou mostrar para vocês qual é o barulho que a Pop 100 está fazendo no motor. Vamos ligar ela aqui. Ela está alguns dias sem funcionar. Olha só o barulho. Quando eu acelero, o barulho para. Parou o barulho. Voltou o barulho. Então nós vamos saber aí agora o que é. Vou mostrar para vocês agora qual é o barulho. Eu vou estar agora passando para vocês. Tá ouvindo o barulho? Então alguns disseram que era a corrente de comando aqui, outros disseram que era o pistão, mas agora eu vou passar realmente para vocês aí qual é o defeito dessa motocicleta. Procurar a ferramenta para realizar esse serviço aqui. As ferramentas estão aqui na gaveta. Vamos lá. Não é essa. Horas que o gaveteiro aqui é excelente, é muito bom, mas tem horas que as chaves elas se escondem, acho que embaixo das outras. Acabo perdendo. Tá aqui. Por essa ferramenta aqui, vocês já sabem qual é o problema da motocicleta. Mas vamos lá. É um pouquinho difícil gravar vídeo aqui, pessoal, porque sempre passa alguém, sempre chega o cliente e a gente acaba tendo que interromper o vídeo. Mas vamos lá, olhem aqui, observem. É muito comum a Pop, a Bis
dar um barulho no tuchozinho hidráulico da tensor, no acionador da corrente de comando. Aconteceu algumas vezes com a gente aqui, o rapaz trabalhava comigo e ele acabou tirando esse parafuso para tirar o óleo em vez de tirar o outro. Aconteceu uma vez que a borrachazinha de cima do tucho soltou e quando a gente funcionou essa pop, o cliente achou estranho porque não tinha o barulho. Já sabendo o que era, a gente removeu a tampa rapidinho, colocou a borracha no lugar, entregou a moto para o cliente. Às vezes o tucho não recarrega, tem um parafuso 10 aqui embaixo, a gente deita a moto e coloca óleo para que ela comece a lubrificar normalmente. Então, nessa pop aqui, o barulho está aqui, ó. Soquete 14. Vamos retirar aqui o volante dessa motocicleta. Vamos colocar aqui o saca-volante, que é o mesmo da 99. É o mesmo saca-volante da CG 99. Primeiro coloca assim com a mão, tá? Pra depois dar uma apertadazinha com a chave, para não correr o risco de entrar atravessado. Olha só movimentando aqui já dá para ver o barulho, tá? Já dá para ouvir o barulho. Agora vamos sacar essa. Vocês têm ideia do que está acontecendo com essa motocicleta? É exatamente isso aqui, ó. Vocês observarem aí, os ímãs estão frouxos. Está quebrada essa peça aqui, ó. Não sei se vai dar para focar. Eu posto já uma foto aí para vocês verem. Mas os ímãs. Só um instante. Se a gente observar, os ímãs estão soltos ali, ó, estão quebrados, tá? E eles ficam fazendo esse barulho dentro do motor. Quando o motor está em alta rotação, está em giro alto, eles ficam concentrados todos em uma só direção. Mas quando está em marcha lenta, aí eles ficam soltos, balançando lá no estator. Então nós vamos fazer a substituição dessa peça. Já chegou para mim aqui uma peça nova hoje, foi comprada aí no Mercado Livre. Nós vamos observar aqui uma peça nova. Eu vou estar colocando no lugar, comparando aqui as duas. Mesma coisa, tá? Não é uma peça original, mas é da marca Magnetron, excelente as peças da marca Magnetron. Pelo menos não me dá dor de cabeça, principalmente parte elétrica aí. Eu não tenho dor de cabeça com o Magnetron. Pode ser que aconteça, né? Mas eu prefiro trabalhar com a linha Magnetron. Tem outras no mercado aí, mas eu prefiro a Magnetron. Então vamos fazer a instalação aqui. Lembrando, todas as porcas a gente coloca com a mão primeiro, para depois fazer o aperto com a pneumática ou com qualquer outra. Vamos agora funcionar a moto.
em baixa rotação, tá? Está em baixa rotação aqui, tá em média seus 1000 RPM. Tá funcionando perfeitinha, sem barulho. Show de bola, problema resolvido. Se ajudou, compartilha aí o vídeo para ajudar outras pessoas também. E vamos para frente. Nós vamos seguir aí, começando 2026. Vamos ver se nós batemos aí a meta de monetizar o canal esse ano. Já tem aí alguns anos que eu tenho esse canal e eu não tenho focado muito em postar vídeo aqui para vocês. Mas show de bola, a popzinha está pronta. O motorzinho está primeira.